muito empolgado. Escolha um personagem para cada pessoa que for jogar. Toque o seu botão para fazer com que seu personagem se mexa. Quando você parar de tocar, seu personagem vai se sentar. Ah, não tem mais nenhuma cadeira livre. Mexa seu dedo ligeiramente para fazer seu personagem se mover mais rápido. Agora, vamos tirar uma cadeira. Ah, não tem mais nenhuma cadeira livre. Agora, vamos tirar uma cadeira. Ah, não tem mais nenhuma cadeira livre. Agora, vamos tirar uma cadeira. Ah, não tem mais nenhuma cadeira livre. Aprendizado, mas não é só curtir. Também tem que estudar todo dia, um tempinho, pra se ter. Agora, vamos tirar uma cadeira. Ah, não tem mais nenhuma cadeira livre. Agora, vamos tirar uma cadeira. Junto com a turminha, sempre na sala de aula. Ah, não tem mais nenhuma cadeira livre. Sempre quando eu chego, meu amigo já me fala. É a última rodada. Só tem uma cadeira sobrando. Tô com maior fome, vou pegar logo mais firra. Ah, não tem mais nenhuma cadeira livre. A vencedora é Suzy Ovelha.